Fala galera, aqui o meu se chama Miguel e esse é o meu primeiro vídeo no meu canal, né? Que fiz agora há pouco tempo e tal. É um vídeo sobre jogos. No meu canal eu vou fazer tutoriais de vários jogos. Ih, calma aí que celular desligou aqui e tal. Vou fazer canal de vários jogos. Tutoriais de vários jogos. Como? Jogando no videogame assim, aí gravando, mostrando as paradas, fases que vocês não conseguiam, é só me perguntar que vou lá e vou fazer. Então vamos lá, hoje meu vídeo é como baixar um jogo pago na Play Store. O jogo é o seguinte, é só, não tô mostrando meu videogame agora, porque meu videogame Xbox foi pro conserto, aí então não dá pra me jogar agora, eu vou buscar semana que vem. Semana que vem não, esses dias aí. Então vamos lá. Primeira coisa, você vai baixar Aptoide. Se você não tiver Aptoide, vocês vão lá na forchara de baixo, baixam forchara pelo Play Store e vai lá. Pronto, baixou isso. Se baixou isso, é só vocês ir lá, abrir a página, vocês e clicar Aptoide. Meu canal vai ter vários tipos de jogo e tal. Calma aí que só vou botar a senha. Eu vou mostrar em público mesmo que esse é meu primeiro vídeo. Você não sabe direito como eu sou. Meu nome é Miguel e tal. Miguel não sei o que, de loja não sei o que. Eu não gosto de ficar falando muito, tô meio nervoso, que esse é meu primeiro vídeo. Bosta. Calma aí que eu só vou escrever aqui. FIFA 15. Baixar, mostrar pra vocês como baixa o FIFA 15. Eu tô mostrando esse jogo porque tem muita gente me perguntando já, falando pra me baixar, que tem celular que não vai. Todo mundo querendo jogar na escola e o celular não vai. Ué, por que não foi? Ah, tá. Escrevi uma coisa que eu escrevi de novo. FIFA. Fida. FIFA 15. Mostrar FIFA 15 que é melhorzinho e já apareceu. Ah, burro, eu tirei do jogo aqui. Mas fica olhando, vai aparecer de novo. Apareceu. Ah, vai ter vários tipos de FIFA 15. Vai ter esse FIFA aqui, esse. Acho que vou baixar esse aqui, que é o mais novo de todos. Esse aqui é meio complicado de mexer e tal, mas é a mesma coisa que a. Ih, bosta, desliguei o Wi-Fi. Como é que eu vou ligar de novo? E vou desligar o Bluetooth. Vamos lá então, galera. Agora eu vou tentar novamente. E foi, tá carregando as imagens e tal aqui. No meu canal eu vou mostrar vários tipos de vídeos e tal. Mostrar vídeo, mostração de fase, tipo Fatality de Mortal Kombat, esses tipos de fases assim. Então vamos lá. Aqui, só vocês virem aqui, está lá e vai estar aqui. Vai ficar dando erro, porque no meu eu já baixei, aí vai ficar assim toda hora. Aí fica erro, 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 mas tudo bem. Quando for de vocês, vai baixar normalmente e tal. Aí vocês vai entra e joga normalmente. Mostra, vai lá e mostra pros seus amigos. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e tal aí. E é isso, galera. Se inscreva no canal aí. Pronto. Tchau. Valeu.